Lucas capítulo 5, versículo 32. Só quem tem a Bíblia Sagrada diz amém. Então faça a leitura da palavra neste texto. Lucas capítulo 5, versículo de número 32. Amém, meus irmãos? Quem já encontrou Lucas capítulo 5, versículo 32 diz amém? Vou pedir a vocês que leia em voz alta somente o versículo 32 do capítulo 5 do Evangelho de Jesus, escrito por Lucas. Vamos lá? Todos numa só voz. Um, dois, três, já. Olha que palavra bonita de Jesus, hein? Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Eu não vim chamar os justos, mas os pecadores ao arrependimento. Levanta a mão ou a Bíblia e ore dizendo assim: meu Deus, aqui está a palavra do Senhor. Fala, Senhor, neste momento ao meu coração, que esta palavra venha gerar na minha vida vitórias, curas, milagres, prosperidades. Senhor, o meu coração está aberto para receber a sua palavra. Amém. Pode tomar o seu assento, por favor. Eu quero ouvir palmas misturado com glória a Deus. Aleluia. Está fraco, pode melhorar isso aí, meus irmãos. Amados irmãos, a mensagem que eu quero vos entregar neste momento, nesta noite, tem o tema: para que fomos chamados? É uma pergunta. Eu vou responder esta pergunta citando para vocês a Bíblia Sagrada, a palavra de Deus. Para que fomos chamados? Aqui o Senhor Jesus está dizendo: eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. E por que Jesus disse estas palavras? Jesus disse estas palavras porque naquela ocasião, no entardecer do seu ministério público, Jesus, ele andava, diz a Bíblia, percorrendo cidades e aldeias, ensinando o povo, curando as enfermidades e as moléstias entre o povo, libertando, pregando o evangelho do reino e salvando almas. Jesus, nesta ocasião, ele passa diante de um moço. Esse moço tem o nome de Levi. Levi era um publicano, considerado pecador, corrupto, e ele era um homem da alta sociedade, pois ele cobrava impostos dos judeus e repassavam para os romanos. Ele estava a serviço do Império Romano, cobrando dos judeus e repassando aos romanos. Era um homem de uma classe social elevada, ou seja, ele era da elite da sociedade da época. Jesus passa em frente à recebedoria deste homem, onde ele recebia os impostos, este era o seu ofício. E quando Jesus passa diante da recebedoria dele, Jesus olha para o seu escritório, para o lugar do seu ofício, e Jesus faz um convite dizendo: segue-me. O que me chama a atenção não é propriamente o convite de Jesus, mas é quando a palavra do Senhor diz que quando Levi, ele recebeu este convite de Jesus: segue-me. A Bíblia diz que ele deixou tudo, levantou, abandonou o seu ofício, a sua posição social,
e começou a seguir a Jesus, aceitando o convite de Jesus para a salvação. Aleluia! A partir deste momento, a Bíblia Sagrada diz que este moço leva Jesus para a sua casa, convida Jesus para um jantar. E ele prepara um banquete, e ali estava Jesus e seus discípulos na casa de Levi. Quando os escribas e fariseus, os doutores da época, os religiosos da época, viram Jesus e os seus discípulos na casa de Levi, eles começaram a murmurar, dizendo: como pode este homem ser o filho de Deus, se ele está na casa de um pecador? Foi aí que o Senhor Jesus Cristo disse, no versículo 31 do capítulo 5 de Lucas: olha, não necessitam de médico os que estão são, mas sim os que estão doentes. E no versículo 32 ele disse: eu não vim chamar os justos, mas vim chamar os pecadores ao arrependimento. O que que Jesus estava dizendo com isto? Jesus estava dizendo que Levi era de fato um pecador. Ele era um doente espiritual. Então Jesus deixou claro que quem precisa de médico são os doentes e não os sãos. E Levi era um pecador doente, e na casa deste Jesus entrou porque ele veio chamar os pecadores ao arrependimento. Oh, aleluia! Você pode glorificar ao Senhor? Então, queridos irmãos, na introdução desta mensagem, eu dei aqui as razões pelas quais Jesus disse: eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. E nós estamos incluídos nesses pecadores que foram chamados por Jesus. Então, para que fomos chamados? Para que fomos chamados? Número um, nós fomos chamados em primeiro lugar para a salvação. Diga comigo assim: fui chamado para a salvação. Está fraco? Diga mais alto: fui chamado para a salvação. A Bíblia Sagrada diz, irmãos, em 2 Tessalonicenses capítulo 2, versículo 13. 2 Tessalonicenses capítulo 2, versículo 13, trata deste assunto. Ali diz a palavra assim: mas devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos. Paulo falando com os irmãos da igreja de Tessalônica. Mas devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos amados do Senhor, porque por Deus ter chamado vocês, elegido vocês, desde o princípio, para a salvação em santificação do Espírito Santo. Então veja bem que o Senhor nos chamou em primeiro plano para a salvação. Nós fomos chamados para a salvação. Todos os pecadores são chamados ao arrependimento, são chamados à salvação. Nenhum pecador está excluído do plano de Deus para a salvação. Os religiosos daquela época queriam que Jesus excluísse Levi do plano de Deus para a salvação. Por isso Jesus disse: eu vim chamar os pecadores ao arrependimento para que eles sejam salvos. Então, em primeiro plano, Jesus nos chama para a salvação. Em primeiro plano, ele nos chama para a salvação. E quem foi chamado e aceitou o convite de Jesus para a salvação, levanta a mão e glorifique ao Senhor. Aleluia, glória a Deus. Para que fomos chamados? Número 2. Em segundo lugar, nós fomos chamados para sermos santos e irrepreensível. Diga assim: fui chamado para ser santo e irrepreensível. Quando falamos de santidade, quando falamos que fomos chamados para sermos santos,
Não estamos falando que nós somos super santo. Não tem ninguém super santo. Não estamos falando de perfeição. Não tem ninguém perfeito nesta terra. Todos nós temos nossas imperfeições. Todos nós temos nossas debilidades. Todos nós temos nossas fraquezas e nossos pecados. Mas nós devemos com todas as nossas fraquezas e debilidades, devemos partir para uma tão grande santificação, porque sem a qual ninguém verá o Senhor. Nós fomos chamados para sermos santos e irrepreensível diante de Deus. E a Bíblia Sagrada trata disto. Em Efésios capítulo 1, versículo 4. Efésios capítulo 1, versículo 4. A palavra diz: como também vos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante de Deus em amor. Então veja bem que a palavra está falando, outra vez Paulo escrevendo à igreja de Éfeso, ele está dizendo que Deus nos elegeu nele desde a fundação do mundo. Isto significa dizer que ele tem nos chamados para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. E ainda diz mais, em Filipenses capítulo 2, versículo 15, nós lemos a Bíblia Sagrada tratando do mesmo assunto. Diz assim: para que sejais irrepreensíveis. Ele vos chamou para que sejais irrepreensíveis. Ele vos chamou para que sejais sinceros. Ele vos chamou para que sejais filhos de Deus, inculpáveis, no meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandeceis como astro. Você precisa resplandecer. A luz de Deus precisa refletir em você. Aleluia, glória a Deus. Então foi para isto que ele nos chamou. Primeiro, para sermos salvos. Segundo, para sermos santos e irrepreensível. Para que o Senhor nos chamou? Número 3, ele nos chamou para que nós possamos anunciar as suas virtudes. Ele nos chamou para que nós anunciemos as suas virtudes. E a virtude de Jesus é poderosa para curar. A Bíblia diz em 1 Pedro capítulo 2, versículo 9. 1 Pedro capítulo 2, versículo 9, trata desta situação. Mas vós sois a geração eleita. Vós sois o sacerdócio real. Vós sois a nação santa. Vós sois o povo adquirido para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a maravilhosa luz. Para isto ele nos chamou. Para isto ele nos chamou. Para isto ele nos elegeu. Então nós que fomos chamados para sermos salvos, nós que fomos chamados para sermos santos e irrepreensíveis, fomos chamados também para anunciarmos as virtudes de Jesus. Quando nós lemos na Bíblia o caso da mulher hemorrágica, aquela mulher que sofria com um fluxo de sangue e sofreu durante 12 anos, e durante aqueles 12 anos ela gastara com a medicina da época todos os seus haveres e por nada ela pudera ser curada. Ficou na miséria, gastou tudo o que tinha e continuava doendo. Continuava doente. Vazava-lhe gradualmente o sangue e ela estava perdendo a cada dia as suas forças. Cada dia ela ficava mais debilitada e estava perdendo a sua vida. Um dia ela resolveu ir ter com Jesus. E quando ela foi ter com Jesus, Jesus estava no meio da multidão, você conhece a história.
Ela rompeu aquela multidão, se aproximou de Jesus e por detrás ela toca na orla da veste de Jesus. E quando ela toca Jesus, o fluxo de sangue estancou. Isto é, ela foi curada na hora. Jesus virou para a multidão e perguntou: quem foi que me tocou? Os discípulos disseram: mestre, a multidão te aperta e te oprima, todo mundo te toca e tu pergunta ainda quem foi que te tocou? Jesus disse: olha aqui minha gente, eu bem conheci que de mim saiu virtude. Alguém me tocou de uma forma diferente, de mim saiu virtude. Aleluia. Quando ela toca Jesus, de Jesus saiu virtude. E aquela virtude foi suficiente para curá-la. Quando eu digo que o Senhor nos chamou para que nós anunciemos as suas virtudes, as virtudes de Jesus são poderosas para curar, para libertar, para transformar vidas e para operar milagres. Eu estou aqui como um chamado de Deus para anunciar a vocês as virtudes do Senhor. E anunciando isto, eu digo que esta noite haverá milagres, esta noite haverá curas, esta noite haverá vitórias sobre a sua vida. Aleluia, bendito é o nome do Senhor. Para que fomos chamados? Número 4, fomos chamados para sermos testemunhas de Jesus. Eu fui chamado para ser uma testemunha de Jesus. Você foi chamado para ser uma testemunha do Senhor. E para sermos testemunhas de Jesus, é preciso que nós busquemos o Espírito Santo. O Senhor deu uma ordem para os seus discípulos, porque eles seriam testemunhas de Jesus. Qual foi a ordem que Jesus deu? Atos capítulo 1, versículo 8. Em Atos capítulo 1, versículo 8, o Senhor disse: mas recebereis a virtude do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas, olha que lindo, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia, em toda a Samaria, e até aos confins da terra. Jesus disse aos seus discípulos que era necessário que eles recebessem o Espírito Santo, pois eles seriam testemunhas de Jesus Cristo. Queridos irmãos, todo crente salvo deve ser uma testemunha de Jesus. O ministério da palavra não é privativo aos púlpitos. Vou repetir. O ministério da palavra não é privativo aos púlpitos. Ou seja, para você ser uma testemunha de Jesus, não é preciso necessariamente você estar no altar. Para você ser uma testemunha de Jesus, não é preciso necessariamente você ter um cargo na igreja. Não é preciso necessariamente você ser um pastor, você ser um missionário, você ser um pregador. Para você ser testemunha de Jesus, basta você ser um salvo. Não é somente nos púlpitos das igrejas que se pregam, que dão testemunho de Jesus. Você é uma testemunha do Senhor Jesus. Isto significa dizer que você pode pregar com o seu modo de ser, você pode pregar com o seu modo de agir, você pode pregar com o seu modo de falar, você pode pregar com o seu modo de se vestir, você pode pregar com o seu testemunho. Por onde você passa, você deixa o cheiro do Evangelho. Você é o bom perfume de Jesus Cristo. Aleluia, glórias ao nome do Senhor. A luz de Deus está em nossas vidas, e por onde o crente salvo passa, essa luz vai refletindo. Essa luz vai refletindo, e as pessoas observam que você é uma pessoa de Deus.
que há algo diferente na sua vida, você irradia paz, você irradia o cheiro do Evangelho, você irradia luz. Por onde você passa, as pessoas percebem Deus na sua vida. Através da sua maneira de ser, através da sua maneira de agir, através da sua maneira de falar, só pelo seu testemunho, você está testificando do amor daquele que deu o seu Filho unigênito na cruz, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Para que fomos chamados? Número 5. Fomos chamados para abrir os olhos dos outros. Tem gente dormindo e você foi chamado para acordar estas pessoas. Tem gente dormindo no sono do pecado e você foi chamado para acordar estas pessoas do sono do pecado. Para isto nós fomos chamados. Quando o apóstolo Paulo estava fazendo a sua defesa perante o rei Agripa, ele estava sendo acusado porque estava pregando o evangelho, ele estava sendo acusado porque estava testemunhando do amor de Cristo, da ressurreição de Cristo, da ascensão de Cristo. Na sua defesa perante o rei Agripa e perante Festo, ele contou a história da sua conversão, quando Jesus o chamou, estando ele a caminho de Damasco. Ele era perseguidor da igreja de Deus, indo ele no seu cavalo a caminho de Damasco, a luz de Deus raiou na vida dele, e ele caiu, e o Senhor Jesus falou com ele em hebraico, dizendo: Saulo, por que me persegues? E ele deu esse testemunho perante o rei Agripa. E ele falou: olha, rei, eu estou sendo acusado aqui por testemunhar do amor de Cristo. Eu estou sendo acusado não por um crime, não por um assassinato, não por um roubo. Eu estou sendo acusado porque tenho procurado abrir os olhos de muita gente que estão dormindo no sono do pecado. Ele disse: o Senhor Jesus me chamou e falou comigo, eu estou te chamando para você abrir os olhos dos outros e das trevas os converteres à luz e do poder de Satanás ao meu poder. Para isto, Jesus tem nos chamado. Aleluia. Então ele nos chamou para que nós possamos alertar as pessoas, converter as pessoas do poder das trevas para o poder da luz e do poder de Satanás para o poder de Jesus. Nós fomos chamados para avisar as pessoas do perigo do pecado. Fomos chamados para avisar as pessoas do perigo da desobediência. Fomos chamados para avisar as pessoas do perigo de uma vida afastada de Deus. Fomos chamados para avisar as pessoas do perigo dos vícios, do perigo das drogas, do perigo das más amizades. Fomos chamados para avisar as pessoas do perigo do mundanismo. Nós fomos chamados para abrir os olhos das pessoas, convertendo elas do poder das trevas para o poder da luz e do poder de Satanás para o poder de Jesus. Aleluia. Ei, você pode glorificar o nome do Senhor? Pode dar glórias ao Senhor. Aleluia, glória a Deus. Para que fomos chamados? Número 6. Fomos chamados para conhecer Jesus. Fomos chamados para ouvir Jesus e para ver o Senhor. Fomos chamados para conhecer, ouvir e ver o Senhor.
Nós éramos cegos, não conhecíamos Deus, éramos surdos, não ouvíamos a voz de Deus. Nós não tínhamos visão espiritual e, portanto, não podíamos ver a glória de Deus. Mas o Senhor nos chamou para que conheçamos, ouçamos e vemos o Senhor. A Bíblia diz em Apocalipse capítulo 22, versículo 14. E ele disse: o Deus de nossos pais, de antemão te designou para que conheças a sua vontade e vejas aquele justo e ouça a voz da sua boca. Ou seja, Atos dos Apóstolos, não é Apocalipse, perdão. Atos capítulo 22, versículo 14. Olha a palavra do Senhor falando: o Deus de vossos pais de antemão te designou, ou seja, te chamou, para que conheças a sua vontade, para que vejas aquele justo e para que ouça a voz da sua boca. Então nós fomos chamados para conhecermos a vontade de Deus. E qual é a vontade de Deus? Romanos 12, 2. Ela é boa, é agradável e é perfeita. Hoje nós podemos conhecer a vontade de Deus. Hoje nós podemos ouvir a voz do Senhor. Hoje nós podemos ver o Senhor. Temos visão espiritual. Contemplamos a sua glória. Contemplamos o seu poder. Contemplamos a luz do Evangelho. Hoje nós não temos dúvida de que o Senhor está conosco e que nós estamos com Ele, nós o conhecemos, nós o ouvimos, aleluia, Ele está conosco, nós conhecemos a sua vontade, que é boa, agradável e perfeita. Para que fomos chamados? Nós fomos chamados para produzirmos frutos para Jesus. Fomos chamados para sermos árvores frutíferas. Quem é uma árvore frutífera aqui, levanta a mão e dê glórias ao Senhor. Aleluia. A Bíblia diz que nós somos os ramos ligados na videira. João capítulo 15. Se o ramo está ligado na videira, ele é produtivo. Ele produz frutos. Se ele for desligado da videira, ele não produz nada. Ele seca e para nada presta, senão para ser queimado. Esta palavra, ela é figurativa. O Senhor é a videira verdadeira, nós somos os ramos. Nós temos de estar ligados em Cristo. O cristão tem de estar ligado em Cristo, em inteira comunhão com Cristo. Se ele não estiver ligado em Cristo, em inteira comunhão com Jesus, esse ramo não vai produzir absolutamente nada. Mas se você estiver ligado em Cristo Jesus, você será um crente frutífero, um crente abençoado, um crente que abençoa as pessoas, um crente que abençoa aqueles que estão ao seu redor, porque você é uma árvore frutífera. Aleluia. Para que fomos chamados? Fomos chamados para o ministério. Essa chamada para o ministério não é para todos. Jesus fala em João capítulo 15, versículo 16: não foste vós que me escolheste a mim, não foste vós que me escolhestes a mim, mas pelo contrário, eu vos escolhi a vós e vos nomeei e vos designei para que vades e deis muitos frutos e o vosso fruto permaneça.
Quando Jesus disse, vós não escolhestes a mim, mas eu vos escolhi, ele está falando de ministério. Aí não é de salvação, aí é de ministério. Porque se ele escolheu, aí fala de ministério. Salvação é para todos. Todos estão incluídos no plano de Deus para a salvação. Mas nem todos são chamados para o ministério. Eu disse para vocês que, em primeiro passo, Deus nos chama para a salvação. Para eu ser um pregador, primeiro, eu tenho de ser salvo. Para eu ser um pastor, primeiro, eu tenho de ter sido salvo. Então, para a salvação, todos são chamados. Para o ministério, Deus escolhe. E quem sabe tem alguém aqui esta noite que Deus está escolhendo para um ministério. Quem sabe tem aqui esta noite que Deus está escolhendo para um ministério. Para o ministério, ele escolhe. Ele nomeia. E ele espera que nós produzamos frutos. E que esses frutos permaneçam. Quando Jesus me salvou, me chamou para a salvação, depois que eu aceitei o convite dele para a salvação, aí veio a escolha para o ministério. Eu tive o privilégio de ter sido escolhido para o ministério. Ele me escolheu e me nomeou. Para eu ser um pregador, para eu ser um pastor, para eu fazer a obra dele de uma forma, quem sabe, diferenciada. Então, para o ministério, ele escolhe, ele salva e depois vai acrescentando algo em nossas vidas. Ele acrescenta os dons espirituais e ele acrescenta os ministérios. Para que fomos chamados? Eu encerro aqui. Fomos chamados para possuir o reino. Oh, aleluia. Deixa eu ver quem quer possuir o reino aqui. Só quem quer possuir o reino. Levanta a mão e dê glórias ao Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Mateus 25, 34. Mateus 25, 34. Jesus diz assim: vinde a mim. Olha só. Vinde, benditos de meu Pai. Possuí por herança o reino que vos está preparado desde. Todos que foram chamados para a salvação, aceitaram o convite de Jesus para a salvação, foram também chamados para possuir o reino. Jesus está voltando. E esse reino que nós vamos possuir não é terreno. Jesus está voltando. Esse reino que Jesus disse, vinde benditos de meu Pai, possuí por herança o reino. Esse reino não é terreno. Este reino não é aqui. Este reino é celestial. Jesus está voltando e vai nos transportar deste reino terreno para este reino celestial, onde nós estaremos certamente com ele por toda a eternidade. Se você crê nisto, glorifiquem ao Senhor. Aleluia, glória a Deus. Todos que aceitaram o convite de Jesus para a salvação estão à espera desse reino, que não é terreno, mas é celestial. Em 1 João, capítulo 3, versículo 2, a palavra diz: amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não é manifesto o que havemos de ser. Mas quando ele se manifestar, isto é, quando Jesus se manifestar, seremos semelhante a ele. Assim como ele é, o veremos. É nessa ocasião que nós vamos possuir o reino, porque fomos chamados para possuir o reino.
Vindes benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Que Deus abençoe vocês. Que Deus abençoe a sua fé. Que Deus abençoe a sua casa. Que Deus abençoe a sua família. Você é um chamado de Deus. Você é um chamado de Deus. Então glorifica a Deus pelo seu chamado. Você é um chamado. Aleluia. Glórias ao nome do Senhor. Coloca a mão na altura do seu coração e ore assim: Deus, obrigado por esta palavra. Obrigado por ter me chamado para a salvação em primeiro plano. Obrigado, Senhor. Amém. Amém. Pode louvar ao Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Queridos irmãos, ligeiramente antes de iniciarmos as orações, eu quero chamar alguém aqui para ser salvo. Aliás, o Senhor está chamando alguém aqui para a salvação. Aceita Jesus como seu Salvador. Não rejeita o convite de Jesus, não. Irmãos católicos, irmãs católicas que amam Jesus de todo o seu coração, quer aceitar Jesus como seu Salvador? Levanta e vem aqui na frente. Eu quero orar por você. Eu quero entregar a sua vida a Jesus. Aqui diante do altar, eu quero entregar a sua vida a Cristo Jesus. Você que é desviado do Evangelho, fracassou na fé, vem aqui na frente. Você que a sua vida espiritual não vai bem, está cheia de altos e baixos, você precisa restabelecer a sua comunhão com o Senhor. Vem aqui na frente, volta para Jesus. Recebe Jesus como seu Salvador. Não rejeita o convite de Deus para a salvação. Venha reconciliar com Jesus. Venha aceitar Jesus como seu Salvador. Venha restabelecer a sua comunhão com Deus. Tem mais alguém que quer receber Jesus como seu Salvador? Mais alguém quer reconciliar com Jesus? Mas alguém quer a renovação de Deus na sua vida? Você sabe que a sua vida espiritual não vai bem. E você precisa restabelecer a sua comunhão com Deus. Jesus te renova hoje. Jesus te chama para a salvação hoje. Isto, vem aqui à frente, venha receber Jesus. Mais três almas chegando aqui na frente para a glória do Senhor. Isto, venha para Jesus, mais uma deste lado aqui, venha moça, Jesus te ama. Esta noite é noite de salvação, esta noite é noite de arrependimento. O Senhor está dizendo: eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Jesus perdoa os seus pecados, Ele transforma a sua vida. Aceita o convite dele para a salvação. Tem mais alguém que quer aceitar Jesus? Nós temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis almas para Jesus. Será que você pode glorificar a Deus por isso? Oito almas para Jesus, mais duas pessoas aqui recebendo Jesus. Nove almas para Jesus, mais um decidiu agora. Mas alguém quer receber Jesus como seu Salvador? Nós vamos orar por essas nove almas. Jesus está feliz porque vocês estão aceitando o convite dele para a salvação. Levanta a mão para Jesus, todos vocês. Feche os olhos e diga assim: Senhor Jesus, neste momento eu te aceito como meu Salvador. Jesus, perdoa os meus pecados, escreve o meu nome no livro da vida e sela com o teu sangue para o grande dia da salvação. Senhor, eu me entrego a ti de corpo, alma e espírito e quero servir ao Senhor como membro do corpo de Cristo.
Vamos orar por essas 9 almas. Estende a mão para cá. Senhor nosso Deus e Pai, eu lhe entrego essas vidas, eu lhe entrego essas almas que tomaram a decisão agora, aceitando o Senhor como Salvador pessoal. Senhor, cobre com o teu manto sagrado, salva essas vidas, liberta, transforma, perdoa, regenera, vivifica, justifica, Senhor, para a glória do seu nome. Amém. Amém. Olha aqui. Deus abençoe. Quem está feliz por essas 9 almas? Desde o dia em que aceitei Jesus, a minha vida se transformou. Desde o dia em que aceitei Jesus, a minha vida se transformou. Agora eu sou feliz.